do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Wanderson e Andressa, a Igreja participa de vossa alegria e vos recebe de coração, assim como vossos pais, parentes e amigos. Neste dia, diante de Deus nosso Pai, eis firmado entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo, e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas, e derramai as vossas bênçãos sobre Wanderson e Andressa, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. O que Deus uniu, o homem não separe. Abortar e tantas outras coisas, percebemos
amor personificado. E por que Jesus é amor? Jesus é amor porque ele se esvazia de si e se doa inteiramente a nós, a humanidade. E é esta mesma experiência que o casal deve fazer, um esvaziamento de si próprio e doação para a pessoa amada. Tem um ditado popular que diz assim: o melhor e o primeiro sempre para o meu companheiro. Então, Anderson, se você a partir de hoje tomar, ter a noção de que as melhores coisas e as primeiras coisas devam sempre ser para Andressa. E Andressa também, em contrapartida, saber que as melhores coisas e as primeiras coisas devem sempre ser para Andressa. Renunciar a si próprio e se doar à pessoa amada. Esta é a primeira tarefa de um casal. A renúncia de si próprio e doação à pessoa amada. Diz também na canção: onde há amor, Deus aí está. Então, se vocês estão aqui pelo vínculo do amor, podem não ter absolutamente certeza da presença de Deus em suas vidas. E para que isso seja manifesto, é necessário que vocês sejam um casal de oração. Orar é conversar com Deus, é pedir a Deus para que Ele dê o rumo desta nova vida que vocês estão iniciando. A oração nos transforma, a oração nos coloca sempre para frente. E uma terceira coisa que eu diria para vocês é o diálogo. Um casal que dialoga é um casal que prospera, mas um casal que não se comunica é um casal falido. Se é para construir, vamos construir no diálogo. Se é para destruir, vamos destruir no diálogo. Tudo que for ser realizado, que seja necessário, no diálogo. E assim, hoje nós rogamos aos céus. Rogamos ao Senhor nosso Deus que esse casamento seja muito fecundo, seja muito abençoado. Que vocês a cada dia possam experimentar a presença de Deus em suas vidas. Portanto, que Deus os abençoe e os guarde hoje e por todo o sempre. Que assim seja. Caros noivos, Anderson e Andressa, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida, possais assumir os deveres do matrimônio. Anderson e Andressa, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que fazeis isso? Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que eu prometeis. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Então, para manifestar o vosso consentimento e selar a Sagrada Aliança do matrimônio, diante de Deus e da Igreja aqui reunida, dai um ao outro. Eu agora, meus irmãos, e devo aceitar, como fiz todo, porque eu sou fiel, te amar e respeitar, na minha vida, na sua vida, sou seu filho e família. Eu agradeço, como se fosse mesmo, para o meu esposo.
como meu esposo, que prometo ser fiel, te amar, te respeitar. Salve o meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Para os fiéis, rogamos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Wander, sobre Andressa. Ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que inicia seu consacramento do matrimônio. Estendamos nossa mão direita em direção aos noivos, pedindo a bênção de Deus. Ninguém abençoa ninguém sentado, não é verdade? Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenaste o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Fizestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne. Ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Nossa prece, prossigamos com a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos.
casal mais experiente, traz a imagem de Nossa Senhora, pedindo assim que vocês sejam abençoados, agraciados pela mãezinha de vocês. Maria de Nazaré, Maria minha de cor, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar que sem perceber me vejo a rezar e o meu salva de palmas.